Dizem que o rio guarda memórias. Não as escreve em pedra, mas em correnteza. Quem se aproxima das margens em noites de silêncio profundo pode jurar que há vozes misturadas com o vento. A floresta amazônica, tão vasta quanto um oceano verde, carrega histórias que não estão em livros, mas em cantos que ecoam entre cipós e raízes. E entre todas essas histórias, há uma que se repete de geração em geração, sempre com o mesmo arrepio, a lenda de Iara. Numa noite em que o céu parecia costurado por estrelas, os pescadores se reuniam em torno da fogueira. As canoas descansavam amarradas, os anzóis pendiam sem pressa e as vozes se misturavam em murmúrios. A mais velha da aldeia, de olhos tão profundos quanto o próprio rio, falava baixo, como se temesse acordar algo que dormia sob as águas. Antes de ser lenda, Iara foi gente, dizia ela, e todos inclinavam o corpo para ouvir melhor. Filha das águas, filha do silêncio, tinha canto que guiava peixe, tinha beleza que confundia o coração. Mas beleza é dom e também desgraça. Entre os jovens que escutavam estava Caio, rapaz curioso que crescera ouvindo sobre a sereia amazônica. Para ele, Iara era metade medo, metade sonho. Contavam que, em certas curvas do rio, a água brilhava mais do que o normal, como se guardasse espelhos invisíveis. Contavam que, quando o vento mudava sem motivo, era sinal de que ela passava, pente de osso nos cabelos longos, olhos com a cor de todos os verdes da mata. Caio queria acreditar, mas também queria ver com seus próprios olhos. A anciã continuou a narrativa. Disse que, em tempos distantes, Iara vivia como qualquer jovem da aldeia. Dançava nas festas, tecia redes, ria de coisas simples. Mas dois irmãos, fortes e orgulhosos como jacarés ao sol, disputaram sua atenção. Transformaram afeto em ciúme e ciúme em violência. A palavra virou lâmina, o silêncio virou veneno. Num conflito que não deveria ser seu, Iara foi acusada de encantamento, como se a culpa fosse dela por ter nascido bela demais. As vozes da roda se calaram, e Caio sentiu que a floresta também silenciava para ouvir. A anciã descreveu o dia em que os homens da aldeia levaram a moça até a beira do rio, acusaram-na de feitiço, disseram que falava com os peixes e ordenava as tempestades. Ela não se defendeu com gritos, apenas fechou os olhos, como quem escuta uma canção distante. Um dos irmãos, tomado pelo ódio, ergueu o braço e o gesto que deveria proteger virou o gesto que empurra. Iara caiu nas águas, mas o rio, em vez de engoli-la, acolheu-a como mãe. Naquela noite, as águas cantaram. Não um canto humano, mas um som mineral, profundo, como o eco dentro de uma concha. E quando a lua desceu curiosa sobre o leito, os pescadores juraram ter visto escamas brilhando sob a superfície. Iara não se afogara. O rio a transformara. Onde antes havia pernas, agora havia cauda. Onde antes havia dor, agora havia canto. E esse canto, doce e triste, passou a chamar os homens que navegavam desprevenidos. Caio escutava com o coração acelerado. O pai já lhe dissera: se um dia o rio cantar, reme de volta, meu filho. Mas naquela noite, desafiado pela curiosidade, ele tomou sua pequena canoa e seguiu sozinho. Levava apenas um candeeiro e um anzol. A floresta parecia observá-lo. O rio, calmo demais, refletia cada estrela. De repente, o silêncio foi rompido. Primeiro um sussurro, depois uma melodia tão suave que não cabia em nenhuma palavra. Caio sentiu o peito abrir, como se ali dentro coubesse um mundo inteiro. A chama do candeeiro vacilou. O rio deixou de ser caminho e se tornou espelho, e no espelho apareceu um vulto. Cabelos longos derramados como noite sem fim, rosto de uma beleza quase dolorosa, olhos que não julgavam, apenas escolhiam. Não havia ameaça neles, apenas uma tristeza profunda. A canoa balançou.
Caio prendeu a respiração, e o canto, sem palavras, dizia: "Não me temas, eu também fui levada pela corrente." O tempo pareceu suspenso. O jacaré, que vigiava a margem, mergulhou em silêncio. Uma arara cruzou o céu, deixando um risco azul. Tudo ao redor, o vento, as árvores, as águas, inclinava-se para ouvir melhor. O rapaz, imóvel, percebeu que não era apenas um espectador, era parte da história. O rio, como a anciã dissera, guardava memórias, e, naquela noite, escolhera revelar uma delas. Caio tentou desviar o olhar, mas a música não permitia. Era como se cada nota puxasse uma lembrança que ele nunca vivera. Festas antigas, danças à beira da fogueira, uma moça sorrindo entre amigos. Tudo se desmanchava em água, como se a própria lembrança fosse feita de correnteza. A tristeza em seus olhos dizia mais do que qualquer palavra. Ela não escolhera ser lenda, fora escolhida pelo destino. E foi assim que Caio, pela primeira vez, viu Iara, não como monstro, não como ameaça, mas como alma partida entre dois mundos. Parte humana, parte rio, condenada a cantar a própria saudade para sempre. Enquanto a melodia preenchia a noite, o jovem entendeu: alguns segredos não existem para serem descobertos, mas para serem lembrados. O amanhecer trouxe uma névoa espessa sobre o rio. Caio ainda sentia no peito o eco da melodia que o acompanhara durante a noite. Não sabia se sonhara ou se realmente a vira, mas o brilho das águas parecia confirmar. O sol, tímido, tentava atravessar as folhas gigantes, mas o verde da floresta devorava a luz. Tudo ao redor parecia esperar um movimento, como se a natureza inteira tivesse ficado em suspenso desde o instante em que Iara surgira diante dele. Enquanto remava de volta, o rapaz lembrava das palavras da anciã: alguns ouvem, outros se perdem, e há aqueles que são escolhidos. Essa frase ganhava agora um peso novo. Ele não se perdera, mas tampouco saíra o mesmo. Sentia-se marcado, como se levasse em si uma parte do segredo do rio. De volta à aldeia, os mais velhos notaram em seus olhos um brilho diferente. Caio tentou contar o que vivera, mas a língua falhava. Como traduzir em palavras um canto que não era de voz, mas de água? Alguns riram, outros se calaram. A anciã, porém, olhou fundo nos seus olhos e apenas assentiu, como quem reconhece uma marca invisível. O rio falou contigo, disse, e agora tua vida não pertence apenas a ti. Nas semanas seguintes, Caio percebeu sinais por toda parte. Quando pescava, os peixes vinham mais rápido para sua rede. Mas sempre havia um instante em que ele hesitava, como se não tivesse direito de tomar aquilo que pertencia ao rio. À noite, sonhava com cabelos que flutuavam sob a água e olhos que o fitavam sem acusar, apenas pedindo lembrança. O canto, às vezes suave, às vezes distante, surgia em seus sonhos como se fosse uma oração que não podia esquecer. O povo da aldeia, acostumado a viver em torno das mesmas histórias, começou a inquietar-se. Alguns diziam que Caio fora enfeitiçado. Outros afirmavam que agora era protegido por ela. Entre o medo e a curiosidade, o nome de Iara voltou a ser pronunciado em cada roda, como se a lenda tivesse ganhado novo sopro. E o rapaz, sem querer, se tornou ponte entre dois mundos, o humano e o mítico. Certa noite, guiado por um impulso que não sabia explicar, Caio voltou ao rio. Levava de novo o candeeiro, mas desta vez não tinha anzol, não tinha redes. Sentou-se na canoa e deixou a corrente levá-lo. O silêncio era tão profundo que até o próprio coração parecia bater em respeito. Foi então que o canto retornou, mais próximo, mais intenso. Não era melodia de sedução, mas de revelação. Das águas emergiu uma figura radiante. Os cabelos escorriam como rios menores dentro do rio maior. A pele refletia a lua e a cauda brilhava com tons prateados e verdes.
Ela não falou com palavras, mas Caio compreendeu. Mostrou-lhe memórias antigas, a dor da injustiça, o momento em que fora lançada a água, a transformação que não pedira. Mostrou também a beleza de ser guardiã de um segredo que poucos poderiam suportar. Caio chorou sem perceber, lágrimas misturadas com o sereno da noite. E no fundo de si, prometeu nunca mais pescar sem respeito, nunca mais tratar o rio como mero recurso. Prometeu lembrar que cada peixe, cada onda, cada corrente carregava histórias. Yara, vendo essa promessa silenciosa, deixou escapar um sorriso breve, como quem agradece sem esperar retorno. Então, lentamente, voltou a mergulhar, desaparecendo sob as águas que logo se fecharam em silêncio. Quando Caio retornou à aldeia, já não era apenas o jovem curioso. Tornara-se testemunha. Contou sua experiência com calma, não para convencer, mas para partilhar. Alguns zombaram, outros escutaram em silêncio. A anciã sorriu e disse: "Agora todos sabem que o rio não esquece, e que a lenda de Yara vive em quem ousa escutar." Com o tempo, a história espalhou-se além do vilarejo. Viajantes que passavam pela Amazônia ouviam o relato de Caio, e mesmo sem ver a sereia, carregavam consigo o respeito pelo mistério. A lenda cresceu, ganhou novos detalhes, mudou de forma, mas nunca perdeu sua essência. A lembrança de uma mulher transformada pelo destino e pelo rio, cujo canto ainda ecoa nas noites sem lua. E dizem que, até hoje, se você se aventurar sozinho em certas curvas do Amazonas, pode escutar uma melodia suave que embala e entristece ao mesmo tempo. Alguns se perdem, outros voltam transformados. Talvez o rio apenas escolha quem está pronto para ouvir. Talvez o canto seja apenas a saudade de uma mulher que ainda guarda em si tanto dor quanto beleza. Assim a lenda continua viva, não apenas como advertência para pescadores, mas como lembrança de que a natureza também tem voz e de que o mistério é parte do que nos mantém humanos. O rio segue contando sua história para aqueles que têm coragem de escutar. E entre todos os segredos da floresta, nenhum é tão profundo quanto o olhar de Yara. Se você gostou dessa história e quer ouvir mais lendas e mistérios do Brasil e do mundo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Isso ajuda o nosso trabalho a continuar e traz mais pessoas para essa viagem através do tempo, da fé e das histórias que atravessam gerações.